Oi, gente! O vídeo de hoje é com uma receita rápida e prática que vai te ensinar a fazer um petisco saudável e ainda delicioso. Fique comigo até o final desse vídeo e conheça essa delícia. Produção, solta a vinheta! Os temperos que usei na receita são do meu gosto, porém você pode utilizar os temperos que tiver na sua casa. A única coisa que você não deve é deixar de temperar: grão de bico, páprica picante, ervas finas, alho, azeite e sal. Em uma tigela, coloque o grão de bico já cozido. Acrescente a páprica picante, ervas finas, alho picado, azeite e o sal. Lembrando que todos os ingredientes estão na descrição do vídeo e você pode utilizar o tempero da sua preferência. Misture bem todos os ingredientes e em seguida coloque em uma assadeira e leve ao forno. No meu caso, eu assei na air fry por 30 minutos. 15 minutos eu abri, mexi um pouco e depois deixei mais 15 minutos. Após 30 minutos, você retira e deixe no local esfriando. No meu caso, eu deixo esfriando em um bowl e depois de frio eu armazeno num potinho para ir comendo posteriormente. É um lanche saudável, nutritivo e evita de você comer aquelas porcarias, belisquetes que não são saudáveis quando tem fome à tarde. E é essa a nossa receita de hoje. Eu agradeço você ter assistido até o final. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau! Deixe o seu like, curta e compartilha.